Steak. Cacrete, craquete. Cacrete? Fala galera, sejam todos bem-vindos aqui mais um vídeo do Palestra TV e hoje tá rolando o segundo show do Porcão. Pessoal, hoje comigo aqui eu tenho meu irmão, meu parceiro, cara é fera, Matheus Grasso. Oba! Vim aqui participar com a gente hoje e vamos recapitular o que tá rolando. O show do Porcão, para quem não sabe, a gente vai fazer 10 perguntas relacionadas ao Palmeiras. A gente teve o primeiro vídeo, foi a minha irmã Bárbara que participou e das 10 perguntas ela acertou 9. Então ele precisa fazer pelo menos 9 para se garantir aí entre os primeiros colocados. E vamos lá, vamos ver o que dá agora, valendo. Ah, antes disso, eu estou com 10 papeizinhos aqui, então o próprio Matheus que vai selecionar a pergunta que ele vai responder. E aí quando acabar os papeizinhos, a gente faz a somatória e vê a pontuação que ele fez. Fechou? Vambora. Então vamos lá, escolhe o seu primeiro. Pega e vira mesmo? Pega e vira. Fechou. Ou me fala, tanto faz. Pergunta número 1. Boa, número 1. Acho que você já começou dando sorte, hein? Então vamos lá. Vamos lá, valendo. Em qual ano o Palmeiras ganhou a sua primeira Libertadores? Nesse caso, você quer falar direto ou você quer usar alternativa? Ah, eu vou direto, né? O ano do meu querido nascimento, por mais que a cara carcaça velha aqui, sou de 1999. É isso aí, então essa aqui não tem nem dúvida, já, tá, já é ponto garantido. Pariu, se não soubesse também. Inclusive, vai completar 20 anos agora. E a Libertadores completou 20 anos da primeira conquista, primeira e única. Tá precisando mais uma, inclusive. Então vamos ver se pra 2020 a gente conquista aí, né? Beleza, então próxima pergunta. Já tá com um ponto garantidinho. Pergunta de número 7. 7, vamos lá. Qual foi o dia e o ano que o Palmeiras representou a seleção brasileira? Então vamos lá, as alternativas. Alternativa A, dia 7 de setembro de 56. Alternativa B, dia 15 de outubro de 65. Alternativa C, 7 de setembro de 65. Ou alternativa D, 1 de abril de 68. Mano, 56 não foi, que é muito cedo. Agora, eu tô entre os 2 de 65. Que eu me lembro, a gente acabou de sair do mês de setembro. Não sei se foi, se teve postagem, assim, comemoração disso agora. Mas eu, lógico que eu lembro desse fato, né? Um dos únicos filmes, né, que representou a seleção. Inclusive foi a inauguração do Mineirão. Né? É, é isso mesmo. Que inaugurou o Mineirão. Isso mesmo. Brasil e Uruguai. Mano, eu vou no dia de setembro aí que eu não lembro, de 65. Ó, é dia 7 de setembro de 65. Isso. É a alternativa C. Isso. Vai manter essa mesmo, vai ficar... Qual que era a outra de 65? A outra é 15 de outubro. 15 de outubro de 65. E a alternativa C, 7 de setembro. Não, eu vou ficar com 7 de setembro. 7 de setembro? É, já comemora o dia da pátria lá, né? Isso aí, já tá... Vai manter nessa? Vamos, vai. Caralho, tô fudido. Tá certo disso? Posso perguntar? Vou perguntar que eu tô certo. Acertou. Chama, miserável. Muito bom. Ah, isso aí, é, mas dá pra pensar, dá pra lembrar um pouco, mas 56 é muito, faz muito tempo. É, 7 de setembro de 65, na inauguração do Mineirão. Porra, a primeira aqui, a segunda é, né? É isso, é. E tem mais complicado, mas vamos lá. Tá aqui, pariu. Vamos para a terceira pergunta. Simbora, tamo indo. Pergunta número 4. Número 4. Pô, acho que essa daí você vai se dar bem. Qual foi a equipe do Palmeiras que ficou famosa por ser o time dos 100 gols? Vamos lá. Alternativa A, a equipe de 1995. Alternativa B, a de 1993. Alternativa C, 1996. Ou alternativa D, 1997. Mano, lembrar a história a gente sabe. Ele foi no Paulista, perdeu acho que só para União São João. É, acho que foi São João. E Jaú. Um dos dois foi os dois que perderam. Foram 30 jogos que o Palmeiras
fez naquele campeonato foram 102 gols. É, tá de Djalma. É. Uma galera boa aí nesse time. É que pariu, quais são? 90, você deu o, ó, as alternativas são 95, 93, 96 e 97. 97 não foi. As outras são 96, 5 e? 5, 6 e 93. Foi memória brasileira? Não sei. 95 também acho que não foi. Eu acho que eu vou em 96. 96? 96. Vai fechar nessa? Pode perguntar. O ano incrível do Palmeiras pra você, então, dos 100 gols foi em 96? Eu acho que sim. Então, essa é a sua terceira pergunta? Isso. É o terceiro acerto, Matheus. Caralho, essa eu tava, cara, por ali, mano. Foi ganhou o brasileiro, ganhou o Paulista 93 também, 90. Só que foi 93 foi os 4x0. Exatamente. Eu não lembro dos 4x0 no 100 gols, cara. Era Parmalat, hein? Chama, papai! Bom, três perguntas, três acertos até agora, 100% de aproveitamento. Seleciona a quarta pergunta. Simbora. Pergunta número 9. Número 9, vamos lá. Essa aqui eu acho que você vai ter que buscar nos confins do conhecimento. Esse vai. Qual ex-jogador do Palmeiras já jogou na Itália por Napoli, Juventus e Milan? Da Itália. Nas décadas de 50, 60 e 70. Tá que pariu. 50, 60 e 70. O cara jogou 30 anos. Praticamente aí. 30 não, 20, né? É. 50, é. Mas enfim. Sou de humanas. Exatamente. Vamos lá. Então as alternativas aí pra você. Alternativa A, Mazola. Alternativa B, Valdir de Moraes. Alternativa C, Julinho Botelho. Ou alternativa D, Tupanzinho? Quais são as décadas? Porque Botelho é velho. 50, 60 e 70. 50, 60 e 70. Mano, os nomes que mais... O Tupanzinho eu acho que não jogou no Juventus. Eu não lembro de falar, Juventus, Milan, Tupanzinho. Não associo, sabe? Sim. Mas eu vou ficar com o Julinho Botelho. Julinho Botelho? Julinho Botelho. Alternativa C. Alternativa C. Certo. Então, Julinho Botelho jogou pela Itália, ou jogou na Itália, por Napoli, Juventus e Milan pra você, na sua escolha final. É muito estranho isso, né? Porque é muito antigo, mas acho que sim. Eu acho que eu ficaria nessa também. Tá entre ele e o Mazola. Porque o Mazola já tem um nome meio italiano, tá ali, né? Não sei, mas eu... Eu vou ficar com o Botelho, mano. Vai ficar com o Botelho? Não posso fechar essa última. Caralho! Bom, eu sempre quando eu vou fazer prova, eu fico entre duas, eu escolho errado. Então vou mudar minha opinião, vou pro Mazola. Vou pro Mazola. E você se deu muito bem. Porque você acertou. Eu falei, ó, isso não falha, mano. Na última sobra. Maldito aí. Enem! Na última. No último fio de esperança, você mudou e acertou. É isso aí, Mazola. Puta que oxe. O jogador da década de 50. Oh, essa era uma das mais difíceis, né? Pra mim é. Pra mim é 50, 70, que eu fiquei, mano... Essa época aí não era tanto de, tipo, jogador brasileiro, porque eu botei ele, se eu não me engano, brasileiro. É, sim. Jogador brasileiro jogar lá, tal, não sei o quê. É mais pós-guerra aí, não sei. É, década de 50 tá. Aí, mano, falei, vamos no italiano ali? Muito bem. Então são... Continuando 100%, 4x0 aí pro Super Matheus Grasso. Bom, então vamos para a quinta pergunta. Bora. Pergunta número 6. Número 6. 612. Eu tinha esquecido dessa pergunta. E essa pergunta aqui. É foda, eu acho que ela é mais complexa do que essa última. Mas vamos lá. Gosto de complexidade. Quem anotou o primeiro gol da história do Palmeiras? Contra o Marquinhos. Ah, peraí, bicho. Vamos lá. É, alternativa A, Djalma Santos. Negativo. Alternativa B, Heitor. Negativo. Alternativa C, Bianco. Ou alternativa D, Fiume. Então não foi o jogo contra o Mackenzie. Não foi o jogo contra o Mackenzie. Foi o primeiro foi jogo contra, mesmo. Foi contra, ó. Eu tenho informação, vou buscar essa informação. Tá, foi o primeiro jogo oficial, o Mackenzie não foi oficial. Foi contra o Savoia de Votorantim. No primeiro jogo do Palestra, vencido por 2x0. Então vamos lá, Fiume. Então, são as alternativas: Djalma Santos, Heitor, Bianco ou Fiume. Vou ficar com o Bianco. Bianco. Nome de velho, mas ele já era dessa época. Djalma foi depois também, no primeiro jogo. O jogo foi em 1914. É, mas então, na verdade, foi em 1914. Então não tem como ser nem Fiume,
filme é depois também. Vou ficar com o Bianco. Bianco? Posso fechar nessa então? Pode fechar. Sério mesmo? 5-0. Ai, caralho, já! Lembrando. Mas é novo, nós estuda, viu, Palmeiras? É isso aí, importantíssimo. Você vai estudar seu time, que nosso time tem história. Tem. E não começou nos anos 90. É. Então lembrando que o Bianco, então, você acertou. Bianco Spartaco Gambini. Figa la gatiga. Fez o primeiro gol da história do Palestra. Nossa. Com Savoia de Votorantim. É isso aí. Então, muito bem. Então, mais um acerto aí pro Matheus. Então, vai. Próxima pergunta. Simbora. 8. Em quais anos o Palmeiras ganhou a extinta Taça Brasil? Vamos lá. As alternativas para você. 61 e 67, alternativa A. Negativo. 67 e 69, alternativa B. 60 e 67, alternativa C. Ou 66 e 67. Alternativa C, bicho. 60, Taça Brasil, aí veio 267, Robertão e Taça Brasil. E 69 foi Robertão também. Aí depois, do brasileiro. Não, essa aqui foi tipo assim, eu sei. Eu sei, convicto. Pergunta faz o caralho. 60 e 67. 6-0. O cara tá impossível. Mano, o cara, a gente tem que estudar, velho. É isso aí, muito bem. Rapaziada, pra quem não sabe aí, tem que estudar. É bom pra argumentação nas rodas de boteco. É. Sempre bom saber. Pra não ouvir merda. Tá indo muito bem o grande Mateuzinho aí, fera. Próxima pergunta. Vamos lá, pergunta número 2. Número 2. Acho que você vai gostar. É o ídolo da história do Sociedade Esportiva Palmeiras. Palestra! Exatamente. Em que ano o Palmeiras contratou o atacante Keyson? Daquela paroca, viu? Alternativas. Vai pro Barcelona. 2007, alternativa A. 2009, 2010 ou 2008? Mano, eu lembro do uniforme. Lembro daquele uniforme azul. Esse era de Adora ainda. Eu lembro do... Aquele já era Adidas. É. Azul. Ai, caralho. Eu acho que essa eu vou errar. Tem que lembrar. 2008 eu não sei se ele tava no elenco que foi campeão paulista. Isso, 2007, 2009, 2010 ou 2008? 2007 eu não vou. 2009, 2000, qualquer, desculpa. Ó, 2007, na sequência, vamos falar na sequência. 2007, 2008, 2009 ou 2010? Eu vou pra... Mano, eu vou pra 2009. 2009? Foi campeão paulista, ganhou dinheirinho. Por quê? E ainda fez o nosso técnico Luxemburgo na época discutir e ser mandado embora. Logo na sequência. Embora, porque jogou domingo, tem que ir embora. Isso aí, o cara foi vendido pro Barcelona. Será, mano? 2009? Rodou o mundo, não jogou mais, nunca mais. Sumiu, né? É isso aí, nosso craque, que isso, então, jogou. Foi contratado pelo Palmeiras em 2009. Vou chutar 2009, confesso que não sei essa. Tinha completado 10 anos da nossa Libertadores. 2009, um ano especial. Foi isso mesmo? Foi um dos últimos anos. É. Do Palmeiras jogando no Palestra Itália, no antigo e saudoso Palestra Itália. Saudades. E, mais uma vez, você acertou. Ah, lá, essa, pô, na moral, eu sabia o Cátio do Bianco, mas do que isso? Pois é. Não lembrava. A gente tem esse costume de lembrar as coisas antigas. É que em 2009 senhora, a gente não tava naquelas fases, né? É, eu era um menino novo. Inclusive, foi o ano que o Palmeiras... Chegou no Brasileiro e no finalzinho... Foi ali, agora da desgraça. O Muricy chegou e o Palmeiras caiu, infelizmente. O Flamengo, inclusive, foi campeão. Muito triste. É isso aí. Bom, então vai lá. Essa foi a sétima, agora a oitava pergunta. Foi oitava. Já tá 7-0, o cara acertou todas. Pergunta de número 10. Vamos lá. O maior artilheiro da história do Palmeiras foi o Heitor. Correto. Inclusive, eu comentei aqui nas perguntas passadas. Qual o número de gols marcado por ele? Ninguém joga coisa. Vou lá para as alternativas agora. A. 564. B. 327. C. 189. Ou D. 330. A primeira, 500. Lá vai coisa. Porque eu lembro que é ele, aí o segundo,
é o César Maluco com 300 e pouquinho. Então vai fechar, né? 564. Pegou pra caralho. Pegou pra caralho. Pode perguntar. Pode perguntar? Pode. Tem certeza? Tenho. Errou. Mentira. Errou. Sério? Sério. Era 300? 327, alternativa B. Puta, achei que era mais. Inclusive, eu fui num encontro uma vez do Palmeiras, e se você perguntar pro César Maluco, quem é o maior artilheiro da história do Palmeiras, ele fala que é ele, com total convicção. Mas não é. É o Heitor, e ele fez... Exatamente. Caralho, sério? 327 gols fez o Heitor pela camisa do Palmeiras. Não tem vaga. Aqui o negócio a regra é clara, cumprida. Então tá tudo certo. Felizmente, primeiro erro. Na oitava pergunta, que desgraça, pô. No máximo, então, agora você pode empatar. Dá pra empatar com a Barbarella. Com 9 pontos. Então vamos lá. Agora pra nona pergunta. Nona pergunta é número 3. Número 3. Acho que essa aqui você vai passar fácil dela. Qual foi o goleiro que mais jogou pelo Palmeiras? Alternativa A, Emerson. Leão. Alternativa B, Marcos. Alternativa C, Sérgio. E alternativa D, Oberdan Catani. Isso aí confunde todo mundo, porque os caras jogaram muito. Confunde. Mas eu fico com Emerson Leão. Tá certo disso? Essa eu tô, pelo amor de Deus, se eu errasse aí. Acertou. Mais um acertão pro Matheus. Tinha aquela camisa de estrada assim. Maravilhosa, é um sonho de consumo, mano, aquela lá. Muito achada, é difícil de achar. As que acham são caras, mano. É. Tem um site que eu conheço aí. Sim, sim, Brechó Verde. Mas elas são caras, mas elas são maravilhosas. É muito bonita aquela camisa. Então, mais um acerto. O Leão fez 620 jogos com a camisa do Palmeiras. Fora o técnico. Um dos jogadores que mais tempo vestiu a camisa do Palmeiras, né? O Ademir, no caso, fez mais de 900 jogos, é o principal. Mas o Leão fez 620 jogos. Goleiro é ele. E essa aqui, né? As opções: Leão, Marcos, Oberdan e Sérgio, só fera, né? Nossa. Só fera no gol, só cara. Palmeiras nunca tem problema com goleiro, velho. Quer dizer. Passada era Marcos, a gente sofreu obrigado. Aí depois, infelizmente. A gente teve que contratar de fora, né? Coisa que não acontecia há muitos anos. Porque pistola foi pra ser goleiro do Vasco. Pois é, e foi o Fernando Prass que fez história, tá fazendo história no Palmeiras até hoje. Isso aí. Mas é isso aí. Mais um acerto aí, então já são 8 acertos. Agora é a questão agora final. É a pra colar, pra empatar. E a pergunta número 5. Número 5. 5. Essa aqui, já que você é um cara que estudou, que respondeu muito bem todas, deverá saber. Olá, hein? Com maestria. Vamos lá. Qual dia, mês e ano da fundação do Palmeiras? Mais conhecido também como Palestra Itália na época, né? É. Então vamos lá, tem as alternativas. Então, é dia, mês e ano. Dia, mês e ano. Prestar atenção. Alternativa A, 14 de agosto de 1926. Não. Alternativa B, 14 de agosto de 1942. Alternativa C, 28 de junho de 1914. Ou alternativa D, 26 de agosto de 1914. Alternativa D, pelo amor de Deus. Sem sombra de dúvida. Sem sombra de dúvida. Categoricamente. E ainda tem as pra confundir aí, né? Claro, a gente coloca, tem que dar as invertidas. Coloca 42, que confunde, né, com Palestra se tornou Palmeiras e tal. Surgiu como Palestra, mudou de nome. É isso aí. Então, mas é isso fechar, aí. Então a gente dá aquela mudada, né, nas alternativas pra ficar na cadeira. Então vamos matar. Você escolheu a alternativa D, 26 de agosto de 1914. Com certeza. Completados 105 anos agora, exato, neste ano. É isso mesmo. De honra de glória. Bom, como você falou, sem sombra de dúvidas, eu te digo, sem sombra de dúvidas, que você empatou com a Bárbara com 9 pontos. Caralho, maldito, mano. Vou lembrar desse negócio do Heitor agora pro resto da vida, que eu queria ganhar da Bárbara. As perguntas são boas aqui. Não. Tô gostando da minha pesquisa. Foi boa, foi boa. Legal. Foi boa. Parabéns. A do primeiro jogo foi uma das 9, mais difíceis, velho. Foi, essa foi. 9 vitórias. A do Keyson, velho. O Keyson me pegou também. É que a gente acaba estudando mais coisa passada, não vai fazer uma brincadeira dessa. Isso, mano. Bom, rapaziada, é isso aí. Fizemos o show do porcão número 2. Matheus acertou 9, empatou com a minha irmã, com a Bárbara. Com 9, então, estão em primeiro lugar 9. Quem quiser participar, manda aí direto, manda comentário no YouTube. Massa, fomos correr. No Facebook, manda aí pra gente. Os
Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, se inscreve no canal. Nós estamos chegando aí à meta de 150 inscritos no canal. É muito legal. Vamos começar devagarzinho, mas vamos subindo. Então, compartilha com todo mundo, divulga. Segue o Palestra TV no Instagram, palestra.tv no Instagram. Matheus, o seu Instagram? Graço Matheus. Graço Matheus. Vai estar aqui também na tela para vocês curtirem. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus, avante palestra e até a próxima. Forte abraço. Valeu!